Fala galera, eu tô com uma série nova no canal falando sobre os melhores aparelhos de cada marca Então eu pego por exemplo uma marca como a Samsung e eu faço o melhor celular de entrada, o melhor intermediário, o melhor avançado E eu resolvi fazer a mesma coisa com o iPhone Eu sei que vai ter muita gente com ódio no coração, que vai me xingar e tudo mais, não sei o que, isso Mas cara, você tá perdendo um tempo precioso da sua vida reclamando de algo, odiando o iPhone e sendo hater de algo Enquanto pessoas estão interessadas sobre um conteúdo Se você não está interessado, use o seu tempo para algo mais produtivo Esse vídeo é para quem está interessado Desculpa, mas o meu canal tem aí 300 vídeos, mais de 300 vídeos falando sobre outros celulares, sobre outras coisas Então vai ver um desses vídeos e deixa esse vídeo aí do iPhone para quem está interessado Eu vou começar aqui é, quebrando aquele paradigma de que celular iPhone tem que ser caríssimo O primeiro aqui é o iPhone SE de 1290 reais, mais ou menos, tá? É, e tem duas avaliações só, só aqui aqui duas avaliações nesse site Mas eu vi outras avaliações na internet falando muito bem O que, que você tem que saber sobre esse iPhone aqui, SE É que ele é um celular potente até é, Ele é de entrada do iPhone, mas ele tem uma potência considerável Não é tão fraquinho assim não Ele pode ser um pouco desconfortável se você é acostumado com telas muito grandes tá? Ele tem o um sistema fluido, não, é, não, não trava e tudo mais, é o iOS 10 e eu acho legal isso no iPhone porque as outras marcas assim geralmente depois de um dois anos o celular sai para de parece ser fabricado para de ser... ser vendido esse aqui dura muito mais né o iPhone dura parece que para sempre a Apple continua fabricando e distribuindo ele tem uma câmera boa pelo que eu vi os reviews na internet tá a tela deixa um pouco a desejar mas por ser de resina dá uma enganada e fica bom até tá então se você Está buscando o um iPhone, quer começar? Esse é o ideal. Não começa com o celular de 4.000, 5.000, porque o iPhone desvaloriza pouco. Compra esse aqui, dá uma testada, vê se você gosta do sistema, se você curte mesmo, e aí parte para um melhor. Você consegue vender ele aí, às vezes por paga 1.200, vinte por 900 reais. É melhor do que você comprar um celular de 3.000 e depois se arrepender, tá? Eu vou deixar o nome do modelo sempre na descrição, mas o site não, porque é, eu só trago esse site aqui porque eu não tenho como comprar esses celulares e testar. Então eu trago aqui para a gente ler as avaliações e dar uma olhada nos sites, né? Ver se as pessoas aprovam ou não. Aí eu pego um site ou outro para ver as avaliações. Mas você compra onde estiver mais barato. Ah, eu esqueci, mas se inscreve no canal. É muito importante para mim, galera. Isso me ajuda muito, tá? Me ajuda demais mesmo. Agora tem o iPhone 6S. Eu vi que ele está valendo mais a pena que os outros pelo preço, tá? Tem o iPhone 6 também, mas esse aqui está valendo mais a pena. R$ reais. Ele já é um pouquinho maior, 4.7 polegadas ideal para quem não gosta de celular muito grande e pode incomodar um pouquinho para quem é acostumado com celulares grandes, tá? Ele tem aqui 101 avaliações 5 estrelas, isso é muito raro. Então, o negócio realmente deve ser bom, tá? O aparelho é lindo, porém a bateria que descarrega fácil. O produto chegou devidamente correto, sem nenhum dano e dentro do prazo. Rápido, não trava, a câmera traseira é muito boa e a frontal poderia melhorar, mas iPhone é iPhone. Então a galera Aquela máxima do iPhone é iPhone, eu ainda não fui picado pela, pela maçã, né, eu não, não, nunca tive um iPhone, talvez no futuro tenha um, mas não tenho preconceito nenhum, eu, eu já peguei iPhone na mão e tudo mais, né, meus amigos têm, meus, alguns parentes têm, então eu já testei, realmente é rápido, é, é interessante, mas eu não sinto uma diferença assim, até porque eu sempre tenho celulares Android bons, tá, mas talvez no futuro eu seja uma das pessoas que vai dizer, iPhone é iPhone. Por enquanto eu só leio iPhone é iPhone. E você acha que iPhone é iPhone? Deixa aí nos comentários sua opinião, tá? Você está querendo comprar um celular? Como é que é? Aqui tem avaliações positivas. Ele é um pouco melhor. Ele é melhor, na verdade. Consideravelmente melhor que o SE. Mas não vai ser aquela nós tão melhor. Ele tem a tela um pouco maior. E o um sistema um pouco mais moderno. Mas tirando isso, ele é bem. Ele é bem. parelho, Mas um pouco melhor, sim. Um pouco mais premium, digamos assim. Ele tem a versão 11 do iOS, eu não sei como é que é o upgrade, mas eu acho que deve ter upgrade para o SE também, tá? Não tenho certeza, não vou falar aqui que eu não conheço, não sei, mas acho que tem upgrade sim, tá? E aí nós temos o iPhone 8, galera, o iPhone 8 para mim ele tem um custo-benefício bem melhor que o iPhone X, o iPhone X ele foi um fracasso de vendas, tá? Então ele nem entrou na lista aqui, a Apple depois ia cancelar, nem sei se cancelou, mas esse aqui tem uma coisa muito interessante, galera, ele é a prova d'água, se eu não me engano, é resistente à água, então isso é bem interessante, tá? Não sei até que ponto ele é resistente à água, se dá para entrar na água com ele, mas acredito que sim, tá? Ele tem o um iOS 11 também e uma câmera de 12 megapixels, uma tela HD de 4.7 polegadas. É bonito, eu achei ele bem bonito mesmo, confesso que achei bem interessante, muito bonito mesmo. Ele, ele vem aí com um design bem premium, né? E tem 81 avaliações positivas, tá? E é aquele modo iPhone de cena, não tem cartão de memória. Mas tem 64 GB de memória interna. É... Eu acho assim, galera. Eu acho que esse é assim: o, o, se eu fosse comprar dois celulares que eu compraria, tá? Assim, eu começaria pelo SE, Para ver se eu gosto, se não gosto, como é que é. Ou eu compraria o iPhone 8, porque hoje está nos R$ 2.700. Reais. É um investimento alto? Sim, alto pra caramba. Mas se é para você ter um iPhone, você tem que investir alto pra caramba. Porque eu acho assim, o 6S está R$ 400, R$ 500 a mais e ele oferece um pouco, nada de novo. Não oferece nada de novo. Agora, esse aqui já é um celular resistente à água, é um celular com uma tela melhor, é um celular que tem um status assim maior, mas para mim, principalmente, seria resistência à água e qualidade. Eu não ligo muito para a marca, para status, essas coisas, tanto que o meu celular é da Huawei e é excelente. tá Mas, eu acho que se você vai cometer a loucura de gastar mais de R$ 2.000, não é iPhone, eu compraria esse, é a minha opinião, tá? Mas e você, qual iPhone compraria? Qual celular você compraria se fosse gastar mais de dois mil reais no celular? É uma pergunta difícil de responder, né? E esse aqui é o iPhone XR, galera. Ele é um, eu acho que é o mais top hoje, tá? Ele tem aí uma tela retina LCD de 6,1 polegadas, bem grande, então não é mais pequeno como os outros. Resistente à água, reconhecimento facial e todas as coisas, né? Que o iPhone propicia aqui: frita a ovo. Faz aí o seu café da manhã. É muito bom esse celular, pelo jeito, porque tem cinco avaliações e quase 5 estrelas. Mas o preço é um pouquinho alto: R$3.994. Lembrando que esse vídeo não é para dizer: Nossa, você deve comprar um iPhone ou não deve. Eu não estou aqui falando em custo-benefício. Eu estou falando dos melhores modelos da marca. Tá? Para a entrada, para quem pode gastar pouco, para quem pode gastar mais ou menos, para quem pode gastar mais e para quem pode gastar muito. Cada um gasta o dinheiro como quiser. Então vai ter gente xingando, eu sei que vai ter gente dizendo, ah quatro mil reais no celular, mas cara tá no mercado aí a Apple se não funcionasse teria ido à falência, tá? Então eu acho eu vou falar assim o ponto positivo desse celular na minha opinião é a beleza cara, eu acho ele muito bonito esse celular aqui deixa eu subir aqui, eu acho ele lindo cara e essa cor laranja então não precisa nem mudar, perfeito, tá? Muito bonito mesmo e a frente dele é bonito é é, é um celular apaixonante tá? E vai rodar tudo que tem no iOS, né? Porque já roda, galera. Tipo, o SE já é potente, tá? Então esse aqui é muito mais potência. É aquela coisa para quem quer ter um celular para muito tempo, tá? Essa é a grande vantagem. Eu acho que é um celular assim. Você paga quatro mil reais, ele vai durar quantos anos? Aí tem celular que você paga dois mil e dura um ano e meio, dois anos. Então, em 10 anos, quanto você gasta comprando o iPhone e quanto você gasta comprando Android? Tem essas coisas, mas você também tem que cuidar. Eu, por exemplo, com o Android, gasto pouco, porque eu cuido. Celular na minha mão dura cinco anos, cara. Tanto que eu tava até esses dias com o Moto G1. E aí eu fiz um upgrade para um Huawei E pá, tá louco. É outro mundo, tá? Eu, eu cheguei num mundo novo aí com o meu Huawei, porque travava demais aquele Moto G1. Mas é, essa é a minha opinião, tá? São os quatro celulares da Apple que eu recomendo hoje em dia para cada tipo de usuário. SE para entrada, para quem está começando no iPhone. Eu não, não recomendo ir logo para um, um 6S, a não ser que você pense assim, ah, vai ser um problema a tela muito pequena. Sim, 0.7 polegadas faz uma diferença, mas ainda assim não é tão grande. Pode ser o ideal para você o tamanho da tela? Vai, vai com um, o com um 6S, beleza. Agora, quer começar com o celular top e top demais? Tem o iPhone 8 e também tem o XR, né? São dois celulares top de linha aí. E tem o iPhone X, tem, deve ter outros iPhones, mas esse aí foi os que me interessaram, os que eu achei interessantes, essa é a minha opinião. Deixe aí nos comentários se você discorda, concorda, é livre para opinar. Muito obrigado pelo apoio, todos os modelos na descrição. Se faltou alguma coisa, me lembre. Tamo junto, valeu e fui!